Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Claudson Santana e nesse vídeo eu venho trazendo a revista Casa e Estilo do ciclo 6 de 2024, o especial aí de Dia das Mães. Sinta a felicidade aí de celebrar o amor neste dia todo dela. Vamos então ficar por dentro aí de toda a revista. Lembrando, se você quiser ver e ler todas as informações aí, tudo nos mínimos detalhes, é só pausar o vídeo, tá? Lembrando também, se você ainda não é inscrito aqui no canal, já aproveita e se inscreve. E se você já é inscrito, capricha no super like. É só clicar no gostei, não paga nada, é rapidinho e me motiva a fazer novos vídeos. Olha só o presente aromatizador de ambiente por R$ 29,99 cada, tá? Você escolhe aí a sua fragrância favorita e tem aí o lançamento, que é a sofisticação e elegância. Olha só, temos aí também promocionado aqui o presente difusor de ambiente, tá? O difusor elétrico. Vou dar um zoom aqui para você verificar aí com mais detalhes, tá? Por R$ 145,90. Aqui temos o lançamento, a Moringa, por R$ 29,99. De 1,2 litros, tá? E tem aí o copo de 350 ml. É o cantinho relax que ela tanto quer. Aqui também tem promoção, tem preço baixo. Aqui a lixa elétrica de unha por R$ 62,99. São 5 pontas, um preço. Já aqui ao lado temos aí o kit viagem por R$ 69,99. Lançamento aí também, tem aí o passo a passo, tá? Sinta aí essa praticidade. Aqui tem promoção também, tem preço baixo. No kit, 10 potes decoradores de unha por R$ 23,99 o kit. Já aqui, são 6 itens, um preço, o kit de unhas e sobrancelhas por R$ 23,99. Tá promocionado também aqui o jogo de pincéis de maquiagem por R$ 52,99 o jogo. São 4 itens aí, um preço. Aqui tem promoção, tem preço baixo. Na escova polvo, por R$ 25,99. Aqui temos a escova para modelar, por R$ 54,99. E temos a escova grande, olha só, por R$ 64,99. São lançamentos aí para secar e modelar. Já aqui para a cozinha, temos aí essa bancada protegida com jogo para preparo culinário. Por R$ 27,99 o jogo. São 3 itens aí, um preço. E aqui temos a caçarola de vidro. Olha só, por R$ 119,99. Prepare, asse, sirva e armazene, tá? De 2 litros. Temos aqui promoção também. Por R$ 24,99 aí, o caminho de mesa. Aqui a tigela de 500 ml, tá por R$ 39,99 cada, tá? E temos aí o jogo, olha só, com 2 pratos fundos ou 2 pratos rasos. Você escolhe aí, tá? O jogo e paga R$ 69,99 cada jogo. Aqui temos promoção, olha só, de 2,5 litros, 1,25 litros. E tem aí de 650 ml. São 3 potes aí, um preço, por R$ 55,99 o kit. Já aqui ao lado temos o conjunto com 2 potes de vidro com tampa, por R$ 49,99 o conjunto, tá? De 200 ml cada. Aqui também tem promoção. 2 itens, um preço, jogo com 2 travessas de servir, por R$ 55,99. E temos aqui o jogo com 3 potes, tampa fixa, por R$ 32,99 o jogo. Aqui ao lado temos a tábua dobrável, por R$ 19,99. Olha só, e temos aqui também
importa tomate, cebola, limão e alho. São porta-metades por R$ 9,99 cada. Temos os mini potes em promoção. Dois potes aí por R$ 9,99, de 150ml cada. E tem um pote metalizado de 1 litro por R$ 21,99. Aqui temos aí as mini espátulas. Três opções, né? Tem azul, amarelo e rosa por R$ 5,99 cada. Temos aqui promoção. Olha só. Na marmita com divisória, por R$ 14,99, de 500ml. Já aqui temos o jogo com três potes quadrados, por R$ 43,99 o jogo. Olha só. Cabe um dentro do outro. E aqui ao lado também tem essa promoção de jogo aí com três potes com trava, azul, rosa e laranja, por R$ 32,99 o jogo, de 450ml cada. Aqui temos a tigela de 850ml por R$ 12,99. E aqui a de 1,8 litro por R$ 21,99. Já aqui ao lado temos o jogo com 4 copos de plástico por R$ 21,99 o jogo, de 400ml cada, tá? E a jarra de 1 litro tá por R$ 13,99. Aí temos aqui promoção também, olha só, nessa garrafa. Bons motivos aí para levar sua garrafa de água aonde for. De 750ml por R$ 29,99. A garrafa tropical. Aqui temos promoção nesse jogo com três potes quadrados por R$ 49,99 o jogo. E aqui ao lado, olha só, menor preço do ano. É mais de 40% de desconto. Porta temperos aí por R$ 7,99 cada. Tem aí de pimenta, louro e ervas finas de 180ml. Aqui para organizar, temos aí o pote para macarrão por R$ 16,99. Aí temos aí o jogo com dois potes, olha só, por R$ 29,99 o jogo, né? De 1,2 litros cada, e os de 800ml não estão promocionados. Aqui temos o organizador de armários de geladeira alto por R$ 21,99. Promoção aqui também, olha só, para cada ocasião tem um kit especial. Tem aí o pote para farofa por R$ 24,99, de 1,3 litro. E temos aqui o pote para vinagrete. Olha só, por R$ 17,99, de 1,3 litros. Leva no kit Delícia de Churrasco, você paga R$ 49,99 no kit. E leva o kit aí com um pote vinagrete, um pote para sal grosso e um pote para farofa. Aqui tem queijeira por R$ 25,99 e o porta-frios por R$ 22,99. Tem aqui esse ralador por R$ 12,99 e o jogo com dois potes vinho por R$ 25,99. Aqui o jogo com duas travessas, não estão aí promocionadas as travessas, tá? Aqui tem promoção também, olha só. Triturador de cebola ou de alho, você escolhe e paga R$ 9,99 em cada. Já o descascador e fatiador tá por R$ 17,99, ele é 5 em 1. Tem promoção aqui no mini processador manual por R$ 79,99, com três lâminas aí de aço inox. Aqui tem promoção também, olha só, nessa panela aí para cozinhar no vapor por R$ 29,99, ela é de 2,6 litros, tá? Tem também aqui o pote porta-molhos por R$ 15,99 e as mini panela micro-ondas por R$ 12,99 cada, de 850ml, tá? Aqui tem promoção, olha só, organizador para comprimidos por R$ 11,99.
Temos aí a espátula ou batedor por R$ 24,99 e temos o organizador modular por R$ 44,99. Aqui ao lado temos aí a marmita por R$ 25,99 e temos aí a bolsa térmica por R$ 39,99. O porta-talher está por R$ 9,99. Aqui temos promoção também no jogo com 4 xícaras e 4 pires borboleta por R$ 119,99 o jogo. Prato Viva Bem por R$ 11,99 cada, com duas opções de cores. Já aqui temos aí o copo Viva Bem ou pote aí com espátula, né, por R$ 8,99 cada. Você escolhe a sua cor favorita. Temos aqui a linha infantil, pote marmita, olha só, com talher por R$ 18,99 cada. Tem rosa ou roxo. E tem as canecas por R$ 15,99 cada, de 350 ml. Já aqui, temos aí a garrafa estampada por R$ 15,99. E tem também aí o pote por R$ 7,99 cada. Na compra aí da garrafa, leva o pote redondo por R$ 3,99. É uma economia ainda maior. Já aqui, as bolsas térmicas por R$ 35,99 cada. Tem a rosa e a azul. Aqui temos a escova vazada por R$ 19,99. Promoção aqui no kit de unha onça. Olha só, por R$ 42,99 o kit. São 9 itens, um preço. E tem a toalha estampa onça por R$ 29,99. A escova de banho onça tá por R$ 29,99. Tem promoção aqui também, olha só. Na escova almofadada por R$ 29,99. Tem também aí, olha só, a raquete por R$ 39,99. O kit com duas toucas de banho por R$ 5,99 o kit. São dois itens aí, um preço. Tem aqui também o porta-escova de dentes, levando duas unidades, sai por R$ 13,99 cada. Tem aí rosa, roxo ou preto. A esponja para sabonete tá levando duas unidades, sai por R$ 9,99 cada. E o depilador aí de pelos, de nariz e ouvido, por R$ 39,99. Temos as lixas, olha só. Kit pés lisinhos, levando a lixa de pés mais o debastador, você paga R$ 29,99 o kit. Levando só o debastador, você paga R$ 23,99. A lixa, olha só, cuidados completos, está por R$ 17,99. Aqui, o kit com 6 lixas, levando 3 kits, você paga R$ 2,99 cada kit. Já a meia sola, olha só, por R$ 26,99 o par. Evita aí dor no calcanhar, tá? Temos aqui a capa para máquina por R$ 29,99. O porta amaciante por R$ 25,99. E esse jogo aí com 4 cestas tá por R$ 49,99 o jogo. São 4 itens aí, um preço. O saquinho para roupas delicadas por R$ 10,99. Aqui tem o canteiro, olha só. Organizador de banheiro por R$ 32,99. Jogo para banheiro por R$ 59,99 o jogo. São 3 itens aí, um preço. Para arrumar e deixar a bancada linda. Aqui para a criançada, temos aí esse kit higiene por R$ 49,99 cada kit. São 4 itens, um preço, tá? Vai esses 4 itens aí da tela. Tem rosa e azul. Temos aqui a porta chupeta por R$ 9,99. Copo transição não está promocionado. E o porta papinha por R$ 27,99. Na compra aí do copo transição, leve o porta-chupeta por R$ 2,99. Aqui temos o pote redondo por R$ 13,99.
garrafa por R$15,99, de 320ml, e o copo com canudo por R$12,99 cada. Levando o kit astronauta ou doçuras, que vai aí um copo, mais uma garrafa e um pote com tampa, que você escolhe aí se quer astronauta ou doces e doçuras, por R$36,99 cada kit. Olha só aqui, doces e doçuras, tá? Pro lanche aí ficar fantástico. Temos promoção mais aqui, olha só. No marmita retangular, por R$35,99 cada. Tem skate ou unicórnio. Levando o kit Bora Lanchar, com a marmita mais uma garrafa, que você escolhe também se quer skate ou unicórnio, paga R$51,99 cada kit. Levando só a garrafa, você paga R$23,99 em cada. A garrafa é de 500ml. Temos aqui promoção. Olha só, tem Mickey e Minnie. A marmita por R$23,99 cada. Já que a garrafa de 500ml está por R$29,99. Escolha aí seu personagem favorito, tá? Temos a marmita com trava por R$24,99. Caneca por R$11,99 de 360ml. Aí temos aqui, olha só, o copo com tampa e canudo por R$14,99. O kit com dois potes por R$16,99 o kit. Levando o kit Branca de Neve, que vai aí um pote maçã, mais um kit com dois potes e um copo com tampa e canudo, você paga R$35,99 o kit. Tá aí na tela o código do kit para você ter esse super desconto de mais de 35%. O pote maçã tá por R$11,99. Aqui temos as colônias, olha só, dos personagens. Vou dar um zoom para tá verificando, tem a Spider-Man, olha só, Frozen, tá? É de 70ml cada, e você paga R$14,99 em cada uma. Aqui temos promoção na tigela Spider-Man por R$12,99. Kit com dois potes por R$16,99. Já o pote com talher tá por R$27,99. Opa, aqui não tem promoção, então vamos passando. Aqui tem da Frozen. Olha só, tem aí promoção no Hair Gel por R$18,99. Tem promoção também aí, olha só, no brilho, né, condicionador por R$19,99. O shampoo tá por R$16,99, a escova de cabelo por R$14,99. Na compra da toalha de banho, leva a saboneteira Frozen por R$9,99. O kit com três sabonetes tá por R$24,99. A toalha de banho, olha só, tá por R$59,99. Ela é bem felpuda e macia. Aqui temos as garrafas. Olha só, estão promocionadas. Tem aí na cor azul, verde ou rosa, tá? Você paga aí R$16,99. Levando duas, sai por R$12,99 cada. É mais de 20% de desconto. A de 1 litro... você paga R$32,99. Olha só, garrafas aí para hidratar com cores de arrasar. Levando duas, você paga aí R$12,99 em cada. E combina aí do seu jeito as cores que você preferir. É isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu like e comentário. Beijão e até a próxima. Tchau, tchau.